essa aqui é uma frase mais com patterns, né? E eu já estou misturando mais notas de escala com tétrades ou tríades, né? Como a gente queira visualizar a coisa, né? Ah, uma outra novidade, eu estou usando notas de aproximação cromática, tá? Aqui eu posso visualizar como se fosse a tríade aumentada de Mi, né? Tem a quinta justa e a quinta aumentada. Aqui é uma nota de aproximação e depois eu emendo com duas notas de escala. Nota de aproximação, escala, nota de escala e nota de escala. E aí eu sigo com esse padrão. Aqui eu posso encarar como se fosse Dó aumentado. Aí, nota de aproximação, nota de escala, nota de escala. Aqui como se fosse Lá bemol aumentado, né? Cromática, nota de escala, nota de escala. E aqui Mi aumentado de novo. Nota de aproximação, nota de escala, nota de escala. Qualquer dúvida, se caso vocês estiverem interessados em mais material, eu ainda tenho o Visual Outside 1, né? E tem outras videoaulas, tem o Backing Tracks e Fusion também, né? Acessem o meu site, eu vou deixar aqui, ó, e meus contatos também. E bons estudos!